Tem preso ainda, tem a placenta aqui, ó. Olha lá, ó. Tem preso. Tá doendo, né, nega? Tá doendo. Sei. Deve ser forte. Nascendo mais alguma coisa ali. Ou é outro filhote. Olha lá, a bolinha. Come essa placenta. Tem duas bolsas ali, uma encostada em cada um dos filhotes. Ela tá comendo. Entre a bolsa e a placenta.